Ô, Leonino e Leonina, bom dia, boa tarde, boa noite para todos vocês. Gratidão infinita por vocês existirem. Sejam todos bem-vindos mais uma vez aqui ao canal Espaço Gratidão. Eu sou o Felipe Santos, terapeuta, mestre, facilitador, quântico integrativo e oraculista, fundador aqui do Espaço Gratidão. E trago a vocês semanalmente leituras coletivas e intuitivas para o signo de Leão. Lembrando a vocês que, né? São leituras coletivas e intuitivas, não vai ressoar com todos, nem tudo irá ressoar na sua energia. Pegue para você somente o que é seu e assista seu signo ascendente, seu signo lunar também, para que você receba mensagens complementares, ok? São leituras destinadas a quem possui Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Marte, Mercúrio, Júpiter no signo de Leão. Porém, se você tem algum outro aspecto forte no signo de Leão, dentro do seu mapa astral, ou se você está aqui para saber de um leonino ou de uma leonina, posso sim estar falando com vocês, ok? Queridas almas, deixa seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho. A interação e a participação de vocês, ela é fundamental e importantíssima para que o canal continue sendo reconhecido e recomendado pelo YouTube. E assim a gente continue alcançando cada vez mais pessoas com essas mensagens de força, fé, esperança, luz, amor, paz, cura e prosperidade. Ok? Queridas almas infinitas de luz, né? Convido vocês a me seguirem lá no Instagram, arroba Felipe Santos, oraculista, tá? Vou colocar algumas coisas bem interessantes lá. Hoje foi... Ontem, né? Ontem foi nosso primeiro encontro no Clube do Tarô. Serão 33 encontros. Ontem foi só o primeiro, foi incrível. Vou postar para vocês como é que foi, vou falar para vocês. Está lindo, maravilhoso. Se você tem vontade de conhecer melhor essa ferramenta, de conseguir alcançar o conhecimento, cura, vale a pena participar. O link está aqui embaixo. Vai lá conhecer, se permite se conhecer, porque está realmente assim incrível, maravilhoso. E bora ser feliz, ok? Vamos lá, então. Vou fazer no mesmo esquema da semana passada, uma mini mesa real com a leitura geral, profissional financeiro com Rider Waite, né? Afetivo amoroso com o Vidente da Luz e uma mensagem final com o Tarô da Fita Energética, ok? Bora lá, então. Salve universo, salve a luz, vamos lá. Salve cigano, salve cigana, salve Santa Saracari, Opti Aureô, salve todo o povo do Oriente, povo da prosperidade, povo da boa sorte, salve cigano Pablo, salve! Salve toda egrégora na cigana. Ciganos e ciganas, quais são as mensagens, orientações, direcionamentos que vocês têm aí a transmitir para o coletivo do signo de Leão? Que leoninos e leoninas podem esperar, precisam fazer, precisam saber para os próximos dias? Vamos lá? Os livros têm prosperidade, o cão, os caminhos. Uau! Uau! Os peixes, leão do céu! Dentro da leitura de vocês, a cobra, a torre, a casa, a âncora e o cavaleiro. A parte ruim dessa cobra aqui, atenção para não se auto-sabotar, tá? Atenção com falsidade, atenção aí com pessoas que você não confia, né? E principalmente atenção para não se auto-sabotar. No entanto, essa cobra aqui, mesmo ela estando no centro da leitura de vocês, né, como algo muito significativo, ela traz para mim muito mais um sentido de evolução, de troca de pele para leão. Nós temos os livros, o cão e os caminhos, tá? Nós temos o peixe, a cobra e a torre. Se prepare, porque assim, tem transformação, tem crescimento, tem evolução na vida de leão aí nos próximos dias, tá? Tem evolução, tem troca de pele, tem um desenvolvimento, um crescimento, a casa, a âncora e o cavaleiro. Então, presta atenção, porque temos aqui uma mensagem muito forte aqui para vocês. Prosperidade. Eu vejo a vida de vocês se transformando. É como se, de fato, vocês trocassem de pele. Vocês deixassem a pele, o coração, a mente antiga e velha para trás e vocês se renovassem. Eu vejo vocês ascendendo. É como se leão ascendesse. É como se leão curasse a tua vida material, a tua vida energética, a tua vida espiritual, a tua vida afetiva, amorosa. Embora eu não tenha saído do coração aqui, tá? Estamos falando de boas novas chegando. Os livros aqui com a cobra. Pode me falar de pessoas perigosas ali no seu trabalho? Pode. Pode falar de pessoas aí que não são confiáveis? Pode. Mas eu vejo aqui os livros aqui
eu vejo aqui muito, muito, muito aqui na uma ascensão. Eu vejo prosperidade, eu vejo aqui na você avanço naquilo que vocês estão estudando, trabalhando, né? Naquilo que vocês estão fazendo. Eu vejo vocês aqui crescendo dentro do teu ambiente profissional, dentro da tua área financeira, tá? Eu vejo aqui a necessidade de você ser leal e fiel a você para você não se sabotar, como eu já havia dito, que tem dinheiro chegando aqui, tá? Tem dinheiro chegando aqui. Podemos estar falando aqui de você abrindo um negócio com alguém, tá? Podemos estar falando também de você descobrindo um segredo sobre alguma pessoa, de você realmente aqui, né, descobrindo que alguém, né, fez algum mal para você, sabotou você, né, alguém te roubou, tá? Né? Ou pode ser, inclusive, até um alerta aqui para você ficar esperto com pessoas muito próximas, porque o cão normalmente é pessoas muito próximas. Mas aqui, trazendo para um sentido positivo, eu vejo que existe um crescimento e a sua lealdade trazendo fluxo abundante na sua vida. Eu vejo aqui o cão, né? A torre, talvez, provavelmente aqui. E como eu falei, a primeira parte, né? Eu vejo vocês trocando de pele com alguém, né? Junto com alguém. Que aqui o cão e a torre me fala, né? Da necessidade de você ser leal e fiel a você para que você construa algo. Mas pode ser você construindo algo com alguém muito próximo, alguém com quem você pode confiar, tá? E aí, nós estamos falando aqui de algum amigo que de repente convida você para alguma coisa, né? Ou de uma ressignificação em relação a algum amigo, alguém próximo, até mesmo parceiro, a parceira, tá? Mas aqui o fato é que para se alcançar a felicidade é preciso uma reconstrução, é preciso de um novo início, tem coisa nova chegando aqui, os caminhos se abrindo, algumas escolhas precisarão ser feitas e o universo pede para que você tome cuidado para não se auto-sabotar. Confie em você, eleve sua autoestima. Eleve o seu poder de atração, o seu poder pessoal, né? Vocês podem ver que aqui em cima nós temos os livros e o cão. E os livros e o cão é o quê? É um 10 de ouro e um 10 de copas. E do lado tem uma rainha de ouro. Eu vejo vocês muito estáveis financeiramente, materialmente nos próximos dias, tá? Aqui tem dinheiro aqui, ó, né? Dinheiro, né? Se movimentando. Saindo de uma energia parada, a coisa se transformando, a coisa ascendendo, né? E você se sentindo muito confortável e seguro dentro de casa. Para alguns aqui, nós temos uma energia de, né, o fluxo material de dinheiro, né, parado, estagnado, por influência ou talvez aí por causa de alguém que vive com você dentro da tua casa ou dentro do teu trabalho. Alguém que não é confiável, alguém que está sendo, né, desleal, alguém que está traindo você. Tá legal? Então, presta atenção. Que podemos estar falando de traição também, né? Mas aí você presta atenção no que vem para você. Aqui, como eu falei, tem muita carta boa. Eu sinto muito mais essa cobra falando de ascensão. Mas é importante que a gente traga aqui a parte, né, sombra dessa leitura. Por quê? Porque pode haver, sim, pessoas aí, ou algumas pessoas podem não estar nessa vibração de transformação, mas nessa vibração de alguém peçonhento. Alguém venenoso, venenosa, perto de você. E aí eu vejo uma transformação, uma transmutação, através de uma novidade que chega, né? Colocando você numa posição de iniciar algo novo, de ir em uma nova direção, onde traga mais prosperidade, onde você consiga mais estabilidade. Para alguns aqui, nós temos também a energia de você tomar cuidado para não se auto-sabotar diante de uma novidade que chega, que convida você a iniciar algo novo, a ir embora. A deixar algumas coisas para trás para que as coisas se movimentem e para que você alcance a prosperidade e a estabilidade material, principalmente. Eu vejo muita prosperidade no teu campo profissional e financeiro, tá? A energia mais forte que eu tenho aqui é no campo profissional, financeiro, material. A gente vai confirmar aqui depois, mas tem muita coisa boa. Aqui, os livros com o cão e os caminhos. Eu vejo, né? De repente você em parceria com alguém, com algum companheiro, amigo de trabalho, tá? E abrindo caminho, abertura de caminho, algumas escolhas. Pode ser que alguém aí do seu trabalho faça aí um convite para você. Eu vejo muita prosperidade junto com alguém muito próximo, alguém muito leal, muito fiel. Eu vejo abertura de caminho, confia, faça suas escolhas. Algumas escolhas precisarão ser feitas, tá? Na tua vida material, eu vejo uma cura, uma transformação. E eu vejo você iniciando algo novo. Pode ser um novo empreendimento, ou pode ser um novo trabalho. Pode ser você iniciando uma nova carreira, uma transição de carreira. Eu vejo aqui você construindo algo novo dentro do teu campo material, tá? Material. Aqui na tua casa, eu vejo bastante conforto, segurança, estabilidade, prosperidade.
né, que chega através de uma boa nova. Tem uma boa nova que chega aí. Eu vejo uma boa nova chegando para você dentro da tua casa, né, dentro do teu lar, dentro daí do teu trabalho. Pode ser também, porque nós temos a âncora, né, a casa com a âncora, que pode ser dentro do teu trabalho. Pode ter uma novidade, pode até ser que você seja convidado a viajar a trabalho, ou pode ser que você receba um aumento, uma promoção, alguma coisa desse tipo, ok? Aqui, os livros, os peixes e a casa. Aqui nós estamos falando de prosperidade, né? De você recebendo uma quantia em dinheiro, você comprando algum material, de repente, algum material, um imóvel, um carro, alguma coisa que você deseja muito. Mas eu vejo vocês muito confortáveis, profissional e materialmente, nesses próximos dias aqui. Eu vejo muita abundância, muito dinheiro aqui no caminho de vocês aqui, tá? Vocês podem ver que tem bastante realeza, tem bastante nove, bastante dez. Tá tudo praticamente em dupla aqui. Tudo praticamente em dupla. A única que tá sozinha aqui, de fato, é o seis de espadas, que é a torre, tá? Aqui o cão, a cobra e a âncora. Aqui pode ser realmente aqui que tem alguém aí que não é muito confiável e que você precisa se afastar. Tá? Alguém que trava a sua vida, alguém que trava a sua prosperidade. Mas aqui também nós temos a mensagem que a sua lealdade, a sua fidelidade a você mesma traz para você uma cura, uma troca de pele, uma ascensão, desenvolvimento que te proporciona estabilidade, ancoramento e prosperidade dentro do seu campo profissional. Tá falando muito forte do campo profissional e material aqui de leão nessa minimiza real, tá? Eu vejo o caminho se abrindo, algumas escolhas precisando ser feitas sobre ir a algum lugar novo ou sobre uma nova posição, sobre deixar algo tóxico, sobre construir algo novo, né? Isso surge a partir de uma novidade, uma boa nova. Alguém traz alguma notícia, pode esperar notícias boas aí, boa nova, alguma surpresa que chega na vida de vocês. Eu vejo vocês aqui realizando desejos. Eu vejo vocês aqui realizando sonhos, né? Eu vejo vocês sorrindo de orelha a orelha. Eu vejo novos inícios. Eu vejo aqui os caminhos abertos. Eu vejo prosperidade. Eu vejo realização material e emocional também. Afinal, o nosso profissional, o nosso estudo, nosso intelecto, às vezes também traz uma satisfação aí emocional para nós, ok? Bora lá então? Vamos ver energia no campo profissional e financeiro de Leão. Salve universo, salve a luz, salve o amor, salve o grande Espírito Criador, divina presença eu sou, Deus, Deus. Que energia maravilhosa, hein? Salve universo, salve a luz, salve o amor. Tarô de Rider-Waite. Energia no campo profissional e financeiro de leoninos e leonina. Salve universo, salve a luz, salve o amor. Vamos lá. Energia no campo profissional e financeiro de leoninos e leoninas. Salve o tarô de Rider-Waite. O que que vocês têm a dizer para essas almas infinitas de luz? Salve, salve, salve. Vamos lá. Energia no campo profissional e financeiro de leoninos e leoninas. Salve universo, salve a luz, salve o amor. Salve o grande Espírito Criador. Vamos dar uma olhada aqui. Energia, a carruagem, aqui, e o Rei de Paus. Realmente aqui você sendo reconhecido em um avanço muito grande, tá? Eu vejo você muito rápido chegando ao triunfo, chegando a uma posição superior, a uma posição que você deseja muito, né? Há um tempo já que você deseja, algo que você deseja muito chegando. Pode ser uma promoção, pode ser uma ascensão. Aqui eu vejo um movimento muito rápido em direção ao triunfo. E você, né, muito imponente, né? Eu vejo até você num cargo superior, você num cargo de chefia, você de repente aí assumindo, né, posse de é como se você fosse uma realeza. É como se você assumisse um posto de liderança aí, né, não só da sua vida, mas como de algo no setor profissional, tá legal? Eu vejo você alcançando uma meta que você deseja há muito tempo, ok? Cavaleiro de Copas. Eu já tinha falado para vocês sem oportunidade aí, a gente já sabia. Energia para Leão, energia para Leão. Três de ouro, tem sociedade aí, tá, pessoal? Tem gente convidando você para trabalhar com essa pessoa, querendo abrir um negócio com você. Ou pode ser simplesmente aqui um convite a uma promoção, né? A um aumento, ou até mesmo a uma viagem. Rainha de Copas aqui, né? A necessidade de vocês. Na acreditar em que vocês merecem. Cavaleiro de Copas, uma oportunidade que chega, né? Alguém que te oferta algo, faz uma proposta para você. Três de ouro, estamos falando de trabalho em equipe, estamos falando de expansão, de parceria profissional, financeira, estamos falando de expansão material, estamos falando aqui de você, de repente, fazendo uma sociedade, sim. E aqui é a necessidade de você acreditar que você merece, porque o universo está te presenteando, né? Pela sua lealdade, pela sua honestidade para com você mesmo. Isso está no seu propósito, tá? Isso é trazido aqui
pela tua espiritualidade, e é muito importante que você seja leal, honesto a você, porque é isso que vai colocar fim a um período de desafio, a um período de dificuldade na sua vida. Eu vejo que algumas pessoas aí estavam passando por muita dificuldade e vem algo maravilhoso aí para você, né? É hora de você levar sua autoestima, levar seu poder de atração, seu poder pessoal, acreditar, porque tem um início de algo aqui que traz aí, né, uma transformação muito positiva, né? Traz muito entusiasmo, muita empolgação depois de um período de frustração, perdas, arrependimento, né? Algo que foi desconstruído, desabou aí na vida de vocês e que de repente tornou vocês um pouco mais fechados e fechadas para algumas situações, para deixar, né, para seguir o fluxo muitas das vezes, tá? O universo pede para que você seja honesto e leal com você. Eu vejo assinatura de contrato aqui, né? Estamos falando de sociedade, provavelmente, tá? Alguém está te abrindo, está te chamando para aí trabalhar com ela, tá? Para quem está desempregado, tem aí você assinando, tá? Tem aí você alcançando. Para quem está no período de experiência, eu vejo você assinando, tá? O contrato de efetivação. Aqui nós temos aqui papéis. Nós temos assinatura de contrato, nós temos oficialização de algo, tá? Algo sendo oficializado aí para muitos aí, uma oportunidade de vocês formando aí uma sociedade, tá legal? Vamos lá, energia no campo sentimental, afetivo, amoroso de leoninos e leoninas. Salve o tarô, vidente da luz, salve o universo, salve a luz, salve o amor, salve o grande Espírito Criador, divina presença eu sou, Deus, deusa, tarô, vidente da luz, universo. Quais são as energias, possíveis acontecimentos, orientações e direcionamentos para o coletivo do signo de Leão no campo afetivo amoroso, no campo sentimental? Vidente da Lua, o que vocês têm a dizer aí a leoninos e leoninas? Salve, salve, salve. Salve o universo, salve a luz, salve o amor, salve o grande Espírito Criador. Vamos lá? Energia para o coletivo de Leão no campo afetivo amoroso. Rei de ouro e ai de ouro. Uau! Alguém muito estável pode te oferecer algo, te trazer aí, né? Algo para você, o seu moedão de ouro, tá? Necessidade de você ter resiliência, proteger a sua energia e principalmente se valorizar. Aqui, rei de ouro, eu vejo você materializando aí algo que você deseja muito no campo afetivo amoroso, né? O ai de ouro, você recebendo aquilo que você tanto deseja. Aqui nós estamos falando de você entrando no fluxo da abundância, de você, de repente, começando até uma relação, né? Ou a relação que você já possui, ela prosperando muito, ela indo muito para frente, tá? Ela realmente se solidificando, trazendo prosperidade, durabilidade, protege a sua energia, porque tem gente que vai ficar com inveja de você. Tem gente que vai ficar com inveja de você, da sua felicidade. Rei de ouro, nós estamos falando aqui, podemos estar falando de alguém, de você se relacionando com alguém de terra, né? Touro, Virgem, Capricórnio, podemos estar falando. Energia aí para leoninos e leoninas no campo afetivo amoroso. Energia. Oito de ouro. Nove de espadas. O mundo. Quatro de espadas. É hora de respirar, Leão. Calma. Acalma seu coração, tá? Oito de ouros aqui fala de você estudando uma determinada situação. Você buscando, de repente, até muitos de vocês aí buscando autoconhecimento, buscando trabalhar em cima da cura da ansiedade, da insônia, dessa preocupação do pensamento negativo. O fato aqui é que eu vejo vocês se sentindo muito pleno. Eu vejo vocês tendo êxito nesse processo de cura dessa ansiedade, nesse processo de cuidar de si mesmo. Eu vejo que muitos de vocês estão realmente dedicados e empenhados a se reconstruir, a realmente a construir algo assim. Algum de vocês, né? Principalmente para quem já está dentro de uma relação, eu vejo que algum de vocês pode estar preocupado ou desestabilizado, desestruturado, desarmonizado dentro da relação. Mas eu vejo conclusão, eu vejo plenitude, eu vejo as coisas se arrumando, se ajeitando. É muito importante que converse. Você que está aí preocupado, converse, né? Para você que está solteiro, eu vejo aqui você se trabalhando. Eu vejo você cuidando de você, né? E eu vejo você buscando, estudando, trabalhando para que você consiga sair dessa ansiedade, dessa preocupação e consiga enxergar esse pássaro branco, enxergar essa luz no final do túnel. E eu vejo você tendo êxito. Tanto que chega uma pessoa, tem você aqui. Eu vejo você, leonino, leonina, entrando no fluxo da abundância. Eu vejo você em total ressonância com o universo. Eu vejo que você está sendo abençoado, abençoada pelo seu trabalho de autocura, né? Se você não está fazendo trabalho de autocura,
Essa leitura não é para você, né? Essa parte da leitura não é para você. Aqui é para pessoas que realmente estão se dedicando à autocura. Quem está se dedicando à autocura, quem está buscando trabalhar o seu pensamento, a sua energia mental, né? Quem está procurando trabalhar para não ficar pensando negativo, para pensar mais positivo, para não ficar pensando pior, para não ficar preocupado, eu vejo você encontrando solução. Eu vejo você entrando em sintonia. E aí, consequentemente, você vai atrair esse amor realmente, né? Estável, esse amor aí duradouro, próspero, tá? Aqui, a necessidade para quem não está cuidando de cuidar de si mesmo, para quem já está cuidando, eu vejo, respira porque está chegando aquilo que é seu, né? Aquilo que é seu está chegando. Eu vejo cura na vida de vocês. E aqui, ó, 10 de copas. Uma realização emocional. Eu vejo vocês encontrando alguém que é para casar, alguém que é para você viver uma história de amor de verdade, alguém que é para você realmente aí passar o resto da vida do lado, né? Tanto que resiliência. Tenha resiliência porque o teu moedão de ouro está chegando e eles estão aqui perto. Olha, é hora de deixar o passado para trás, deixar as dores para trás, se reconstruir, enxergar as coisas de uma maneira diferente, sair das ilusões. Porque os movimentos vão acontecer de maneira muito rápida e isso está no seu destino. Então, presta atenção. Só que isso é para quem realmente está buscando, acima de tudo, uma melhora interior, uma reforma íntima, né? Ser uma pessoa melhor, ter a sua melhor versão. Para quem está aí só na lamentação, achando que é vítima do mundo, só na preocupação e não quer fazer nada para se melhorar, sinto muito, você vai continuar onde você está, tá? Eu não fico passando a mão na cabeça de ninguém. Aqui nós temos uma energia muito positiva para você que já está numa relação. Relaxa, respira, as coisas vão se assentar, tá? As pendências serão resolvidas, as coisas vão se equilibrar. Para quem não está numa relação, está se estudando, se trabalhando, eu vejo, pode relaxar porque tá chegando. Tá chegando. Aquilo que você está esperando há tanto tempo, agora vai chegar. E está muito mais próximo do que você imagina. Para quem não está se trabalhando, se trabalhe, porque quanto mais você procrastinar, né, mais vai demorar para chegar esse amor, essa realização emocional na sua vida. É hora de equilibrar a emoção, né, e mente, o céu e a terra, ok? Vamos lá, energia do tarô da fita energética, mensagem final para leoninos e leoninas. Salve, salve, salve. Salve a luz, salve o amor, salve o grande espírito criador, divina presença eu sou, deusa. Salve o tarô da fita energética, erva de poder, erva curadora. Salve, salve, salve. Salve, universo. Energia para o coletivo do signo de Leão, né? Qual que é a energia final aqui para leoninos e leoninas? Salve, universo. Salve a luz. Salve o amor. Vamos lá. Energia. Marcela! Saiba perdoar e seguir em frente com segurança. Caráter fito energético puro, chakra em que atua, terceiro chakra. Use bastante amarelo, fortaleça o seu poder pessoal. Você pode usar uma pedra citrino também, ou uma jaspe amarela que vai te ajudar bastante também, tá? Então, trabalhe bastante com a amarela para trabalhar o teu chakra plexo solar, para trabalhar o seu poder pessoal, o teu poder de ação, de decisão e proteger também a sua energia, ok? Gratidão infinita. Deixa o seu like, se inscreve no canal, comenta, compartilha, ativa o sininho. Vejo vocês quinta-feira na live, né? Para quem sentiu no coração de conhecer o Clube do Tarô e vir aqui participar, fazer parte dessa egrégora linda e maravilhosa, fica o convite. Gratidão, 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 tá? O link tá na descrição do vídeo. Qualquer coisa pode me chamar no particular também para a gente conversar. E, né? Em todo caso, terça-feira que vem nós estamos de volta. Beijo no coração, amate, gratidão. Até a próxima. Tchau, tchau.